Boa tarde, gente linda do meu Kawai. Aqui quem fala é Iranildo do Acordeon. Quero mostrar para vocês mais um trabalho concluído por Iranildo do Acordeon. Uma caixinha trio, top! Terminei de montar agora, estou aguardando o cliente fazer a retirada. Aqui está a frente, vou mostrar por trás, toca CD, aqui está por cima, vou mostrar aqui por trás. Este foi mais um dos trabalhos concluídos por Iranildo do Acordeon. É, gente, aqui não é só forró não, aqui faz de tudo, faz carregador, automotivo, faz de tudo um pouco, valeu? Um abraço no coração de todos, me curta, compartilha esse vídeo, vamos ajudar uns aos outros. Iranildo do Acordeon, no YouTube também é meu canal, valeu?